Você sabia que dores na cabeça, nos dentes, na mandíbula, no pescoço ou nos músculos faciais e até zumbidos e estalos ao abrir e fechar a boca podem indicar que você tenha bruxismo? E esses sintomas, eles são característicos de um problema ou de uma disfunção da nossa articulação que chama DTM. E essa disfunção, ela tem seus sintomas agravados por conta do bruxismo, que seria o hábito de ranger ou apertar os dentes. Pelo bruxismo ser uma desordem que ocorre normalmente quando nós estamos dormindo, ela é difícil de ser notada. Geralmente, ela é notada pela pessoa que dorme com a gente ou pelo profissional capacitado. Então, se você possui algum desses sintomas, venha me fazer uma visita, que a gente, através de uma avaliação, vamos identificar se você realmente possui o bruxismo e uma DTM, sendo que o tratamento mais indicado consiste no uso de placas feitas de acrílico. Então são placas totalmente duras, em que se encaixam perfeitamente no seu dente da parte superior e conduzem os dentes ou a mandíbula para uma posição de relaxamento, protegendo assim a articulação e os seus dentes. Em alguns casos, também fazemos associação do tratamento da placa com algumas sessões de fisioterapia, para que a gente possa fortalecer a musculatura e os ligamentos na região da articulação. Se você tem algum desses sintomas e não sabia que tem uma solução para o seu caso, agende uma avaliação comigo. Eu tenho certeza que nós dois juntos vamos encontrar o melhor tratamento para o seu caso.